Olha, a noite de sábado, a nossa equipe de reportagem está aqui na 16ª Delegacia Regional do município de Bacabal, onde nesse momento a equipe da Guarda Municipal do município de São Mateus, onde nesse exato momento a Guarda Municipal de São Mateus acaba de chegar aqui com algumas pessoas conduzidas, mulheres. Guarda Municipal lá da cidade de São Mateus do Maranhão. Possivelmente uma confusão, também. Né, rapaz? Duas mulheres. O que foi que aconteceu lá? Eu sou a mãe da de menor. Aquela ali, ó. Eu vou enfrentar em nome de Jesus. Aí, três mulheres sendo conduzidas para a 16ª Delegacia. Tem um homem lá, já tem um homem lá. Você não vai para ser, você é de menor, você não pode aparecer, não. Exatamente as três mulheres sendo conduzidas para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal. E dentro dessas três mulheres, tem uma menor de idade, né? Confusão no município de São Mateus. Segundo informações, tem uma pessoa ali também dentro da viatura, outra pessoa. Tá aí, essa é a mãe, né? Essa é a mãe da menor de idade, ela tá aqui, ela disse que não quer falar, mas provavelmente a confusão. A equipe da Guarda Municipal de São Mateus conduziu essas três mulheres, sendo uma de menor, como eu já falei. E tem outra pessoa aqui, né? Essa pessoa tá com algema. Essa pessoa tá com algema. O que foi que aconteceu aí, cidadão? Vou tentar conversar com ele aqui. O que foi que aconteceu aí, cidadão? Fala pra gente aí. Nada não. Por que você está aqui sendo conduzido aqui? Essas mulheres tinham brigado por causa de você? Como é que foi a situação aí? Nada não, pai. Ah, mas fala aí, para explicar um pouco para as autoridades aí como é que foi que aconteceu esse negócio lá, essa confusão. Foi confusão lá, foi? Não, de boa, pai. Aí, ó, é a minha irmã, essa que tá aí, ó. É a minha irmã, minha filha, essa outra lá aqui. Tá entendendo? A de menor lá é sua filha, né? Não, é a filha dela aqui, da... Essa morena tá aqui, ó. Aí o que que aconteceu lá, meu filho? Foi por aí, quê dessa confusão? A minha irmã e minha filha foram invadir a casa dela, dessa outra da minha. Tá de menor lá, né? Tá de menor. Porque eu tô com a mãe dela aí. Aham. Aí você entrou no meio. Você foi apartar, ou não? Aí eu tô lá, eu entrei tirando a minha irmã e minha irmã foi, me cortou e eu... Aí acabou... Caí nessa aqui, ó. Caiu, né? Você chegou a agredir alguém lá? Não, graças, meu bom Deus, não. Hã? Graças a Deus. Você é pai da menor, né? Não. Não? Não. É tio, é tio. É tio. Eu moro com a mãe da de menor aí, ó. Ah, você mora com a mãe, é padrasto, né? Com essa morena aí que tava aqui, ó. Você é padrasto, né? Rapaz, que situação, moço. Tá arrependido aí dessa confusão aí, filho? Rapaz, não, eu não tô porque... Me entrei na confusão, tá entendendo? Eu tava de boa aí, ó. Tava de boa, né? A minha irmã foi que não aceita eu ter largado a irmã... A mãe da... Da de menor? Não, da outra minha menina, que é essa gordinha aí. Vixe, rapaz. Aí foi... você acabou preso aí, né? Aí foi lá invadir a casa da menina e deu nisso aí. Mas o senhor foi junto, foi? Na, invadir a casa lá? Eu tava dentro da casa. Ah, você tava dentro da casa. Morando com essa aí. Ah, com você mora com a outra que invadiu a casa. A minha irmã que foi lá com a... Minha menina com essa gordinha aí, a branquinha. Mas qual é o seu envolvimento mesmo aí nessa confusão toda aí? Por você ser preso? Meu envolvimento porque eu tava lá e eu fui. Né? Ah, entrei mais minha irmã e aí. Fui. Nós engatei meu mais minha irmã foi. Ah, entendi. Elas chegaram a cortar você, foi? Foi. Isso aí foi com a faca ou com a boca? A minha irmã cortou. Com a faca. Foi. Rapaz, o senhor ainda acabou, foi preso, né? Tem uma marca roxa no seu aí, foi uma pancada também? Acho que foi numa da queda. Tá, né? Você acompanhou o cara que foi conduzido exatamente aqui? E vamos tentar conversar aqui exatamente com o Guarda Civil Sampaio?
Porque... Sampaio, como é que foi essa confusão pra gente aí? Fala pra gente. Terminar aí, a gente, eu consigo passar pra nós. Tá, beleza, tá aí, ó. Ele vai retirar agora exatamente o homem que foi conduzido aqui pra 16ª Delegacia Regional. Já já ele vai falar pra gente o que realmente aconteceu. Tá detido, né? Lá, é exatamente que a guarda tá tirando exatamente lá o gema dele, né? Vai apresentar ele agora na 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Ele também estava envolvido na confusão, segundo informações, com a irmã dele e também com a esposa dele, né? E agora ele está saindo aí, ó, você vê que ele está totalmente sujo, totalmente aí com o braço quebrado, exatamente, ou é cortado, né? Segundo informações, seria um corte no braço, né? E confusão das famílias. Você acompanha a correria nesse momento aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Vamos ver. Tá entendendo? Aí minha filha não aceita. E nem minha irmã não aceita, tá entendendo? Ah, não aceita seu relacionamento com ela. Aí, aquelas duas são tua irmã e tua sobrinha. A morena e a minha, a gordinha. A tua filha. Daí, você tá acompanhando, né? Segura informações, tá aí a filha dele e a irmã dele não aceitou o relacionamento com outra envolvida, né? E aí teria dado uma confusão, ele teria entrado no meio. O certo é que ele acabou sendo cortado aí no braço por uma das mulheres e aí deu confusão. Vamos dar conversar aqui com outra pessoa. Porque disse que ele largou ela por causa de mim. Só que a minha filha e minha mãe não tem nada a ver. Minha mãe tem 74 anos, faz tratamento, diabetes, pressão alta, tem tudo. E sobrou até pra sua filha, até né? Até pra minha filha, que foi agredida com uma faca. Eles invadiram a sua casa. Invadiram a casa da minha mãe, que é uma idosa. Poderia ter acontecido pior, né? Pior. E ele... Por que ele não aceita a senhora com ele, a filha e a... Porque irmã, a passa duas casas, fica do lado. E aí eles não aceitam. Ele não gosta da senhora, não? Não. Por que ele não gosta da senhora? Porque eu tô com ele. E a mãe dela mora do lado. Ah, eles moram. Eles... Ah, entendi. Tudo com ciúme, né? Ciúme. A irmã dele com a eles, né? A irmã dele com a filha dele. A filha dele. No caso, também não quer da outra primeira mulher dele. E a filha dele, a senhora tem que ficar com a mamãe, não com essa mulher aí. Aí começou a confusão. Começou o xingamento. Nós nunca fizemos nada. Ela me agrediu verbalmente, viu? Porque ela me xingava vagabundo de tudo. Nunca revidei nada por causa da minha mãe, que é doente. Aí sempre ela jogando piada na senhora. Piada lá em mim direto. E eu nunca revidei. E hoje chamaram a irmã dele, que mora nem em São Mateus, não mora, mora em Alto Alegre. Sim. Chamaram ela e ela foi com confusão na casa da minha mãe e nós entramos no meio. Nós entramos no meio que eu não ia deixar minha mãe ser agredida por ninguém. Né? Minha mãe é uma idosa. Na hora que mexeram na sua filha aí, a sua e na minha mãe. Na sua mãe também. Não. Né? Agrediram sua filha, foi com a faca. Com a faca, cortaram minha filha aqui na mão. Ainda cortaram também seu marido. Uhum. Meu Deus do céu. Minha mãe, como é que vai ficar essa situação lá? Porque tá na mesma rua. Na mesma rua, só passa duas casas pra minha. E mudar da minha casa, eu não mudo por ninguém. A senhora vai largar ele agora? Não largo, não. Ela não vai largar ele, não? Não. Vai aguentar a confusão todinha. Se ela não mexer na minha mãe, nem na minha filha, eu aguento. E se ela continuar mexendo aí? Dilma. Dona Dilma, a senhora já convive com ele há quanto tempo? Quando nós estávamos se gostando escondido, estava com 9 meses. Ah, namoro escondido era? É. Mas escondidazinha. Aí agora assumiu o relacionamento? Ainda vai fazer um mês. Um mês que assumiu. Ah, é por isso que ela está com ciúme, porque está recente. Está recente. Né? Com dor de cotovelo. Ixi, rapaz. Mas ele disse que quer a Dilma. Ele não quer mais lá ela, não, né? Ele quer a Dilma Zona. Só eu, só eu. O que ele diz? Eu quero a Dilma Zona. Não me larga. Não larga, não. Eita, Dilma, beijo no ombro, né, Dilma? Tá aí, você acompanha exatamente a Dilma, né, rapaz? A Dilma. Segundo informações, a Dilma, ela é mulher agora, atual mulher, exatamente, do rapaz que foi aqui também conduzido para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Segundo informações, a confusão é entre a filha e também com a mãe, exatamente, que foram brigar com ela lá, né? E aí, o rapaz foi entrar no meio e acabou sendo também conduzido aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Certo é que essa ocorrência foi atendida pela equipe da Guarda Municipal do município e as quatro mulheres, né, exatamente, e o rapaz foram conduzidos aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Olha, você acompanha o exato momento em que a Dilma, né, rapaz, ela está chorando. Segundo informações, acabou de receber informação que a mãe dela está passando mal lá na cidade de São Mateus por causa dessa confusão. E você acompanha nesse momento essa situação, né? Que situação complicada, isso por causa de uma confusão entre
ela e a ex-mulher de seu atual aí, né, rapaz? E também com a filha do seu atual, que foram exatamente para cima dela agredir ela e também agredir a mãe dela lá. Mas só que aí, exatamente, as quatro mulheres e também o rapaz foi conduzido aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal, onde a equipe da Polícia Civil agora vai exatamente realizar os procedimentos cabíveis por conta desta situação, confusão no município de São Mateus. A gente foi informado lá que um dos conduzidos estava agredindo a filha e a irmã, né? Questão de bebida alcoólica, estavam bebendo em casas próximas das outras. Ao chegar ao local, a gente identificou que inicialmente as senhoras citadas como vítimas tinham agredido o rapaz que foi conduzido também junto, né? Fisicamente, com uma faca de mesa, lesionado no braço esquerdo. E tinham agredido também uma menor de idade, que passou naquele momento aí com vocês, na mão, com a mesma faca, né? Então, devido a todos os fatos, questão de agressão dele contra a filha e a irmã, e ao mesmo tempo a agressão física com material cortante da irmã contra ele e contra a menor, a gente teve que conduzir as partes aqui para a DP, né, para a 16ª Regional, para que sejam tomadas medidas cabíveis, né, a autoridade policial faça a investigação, ouça todos os conduzidos e faça o procedimento cabível aí quanto ao caso. Quando vocês chegaram lá, relataram o motivo dessa confusão toda lá, eles? Cara, a situação é iniciada por questão de ciúme, né? O conduzido, ele é ex-esposo da vizinha, né, do lado. Então ele separou da ex-esposa dele e está morando agora atualmente com a outra moça vizinha, a casa vizinha do lado, entendeu? Então já dá para imaginar para vocês que o negócio aí complica, né? Não tem como. Então, devido a essa questão aí, estariam bebendo tanto na casa da ex como na casa dele atualmente, então subiu aí, com certeza, aflorou aí o nervosismo entre as duas partes, começaram a discutir e daí entraram em vias de fato. Ele chegou a agredir as meninas, as mulheres? Elas alegam que ele agrediu fisicamente elas, né? A parte dele, junto com a menor, alega que a agressão foi causada para legítima defesa, já que elas tinham agredido eles com a faca. Obrigado. Né?